Oi, eu sou a Tá, Karine pode me Telles, estou perceber, aqui no Te você Entrevistei do não Entretetizei. Então, Karine, eu queria primeiramente agradecer muito, muito, muito pelo seu tempo, pela sua presença. Você é atriz, roteirista e diretora, né? Você está com um projeto de dirigir um filme. Você tem alguma predileção por alguma dessas áreas específicas ou você pretende continuar fazendo de tudo, unindo tudo? É, na verdade, eu acho que eu fui para essas outras áreas por necessidade, por vontade de me expressar. Eu comecei a escrever desde o meu primeiro projeto no cinema, né? Porque eu não sabia onde fazer teste, não sabia como entrar no mercado de cinema, eu queria fazer, então eu resolvi escrever uma história para mim. E depois dirigir foi a mesma coisa, assim, eu escrevi. Eu já dirigi dois curtas, né? Um estreou, o outro ainda não. Eu escrevi um roteiro e queria fazer, e na época eu achei que a melhor forma seria eu mesma dirigindo, então chamei os amigos e fiz um primeiro curta experimental, chama Otimismo. Participou de alguns festivais, às vezes passa no Canal Brasil. É um curta feito com fotografia animada. E depois escrevi um outro curta que também era isso, assim, era. Porque no cinema quem dirige é a pessoa que junta todas as narrativas, né? A narrativa do roteiro, a narrativa das interpretações, a narrativa da direção de arte, a narrativa da fotografia. Quem dirige é a pessoa que orquestra todas essas camadas narrativas, né? E acaba que é a visão daquela pessoa. Então eu percebi que eu tinha algumas questões que eu queria discutir, que eu queria transformar em filme, e aí entendi que eu precisava dirigir. Então, pode ser que depois que eu nunca mais volte a dirigir, pode ser que eu volte, não sei. É muito a necessidade do momento, assim. Eu sou atriz, meu ofício há 28 anos, é o que eu escolhi fazer, é o que eu amo fazer, e eu acho que a minha profissão principal é essa. Mas como atriz, eu sou uma atriz que sou autora, que também gosto de contribuir com a minha perspectiva para as narrativas. Então, ou eu estou em projetos que queiram isso, né? Que queiram atores e atrizes autores, ou eu estou fazendo projetos que eu mesma desenvolvi, porque aí também é a minha fala. Então, eu faço essas coisas porque é a minha vontade de me expressar, assim. Você tem quase, como você falou, você tem 28 anos de carreira, né? São quase 30 anos atuando e, enfim, roteirizando. E você já fez de tudo um pouco, né? Você começou no teatro, se não me engano, você estava pesquisando, você morou um tempo em Maceió, né? E lá você fez o seu primeiro curso de teatro, né? Aí depois você fez a Unirio e começou a atuar. E você fez personagens muito distintas entre si, né? Teve a Bianca de Riscado, a Irene de Benzinho, a Bárbara de Que Horas Ela Volta, a Ângela, a Lolita Rodrigues, a Gilda, né? Dentre várias outras. E qual personagem que mais te marcou e qual você mais se identifica? No meu trabalho como atriz, assim, do jeito que eu faço, do jeito que eu entro nos trabalhos, eu acabo me identificando com todos os personagens, porque para mim o personagem não existe, existe eu encontrando em mim ferramentas que sirvam para contar aquela história. Então eu procuro lugares para me identificar com as personagens, então eu tenho identificação com todos os personagens que eu faço, para o bem ou para o mal. Às vezes a identificação vem ao contrário, por exemplo, a Bárbara do Que Horas Ela Volta, eu acho que é uma personagem muito importante na minha história, porque tanto pelo filme, que é um filme importante para o país, para a nossa história cinematográfica, e importante para mim como atriz, que tive que fazer uma personagem que era muito diferente de mim. Então eu tive que trabalhar pelo lado avesso, assim, tentando lembrar de pessoas que tinham sido comigo como a Bárbara é com os outros, entendeu? Então uma identificação avessa, assim. A Bianca, eu acho que para sempre vai ser a personagem mais importante da minha vida, porque foi a personagem que me fez começar a minha carreira no cinema, né? A personagem que me proporcionou realizar o meu desejo de tantos anos, assim, né? Porque eu tenho 28 anos de carreira, mas eu só vivo exclusivamente do meu trabalho de atriz há mais ou menos uns 10 anos, se tanto, talvez nem isso tudo. Eu sempre tive profissões paralelas, sempre fiz outras coisas para ganhar dinheiro.
para sobreviver, pagar minhas contas e tal, assim. Sim. E falando um pouco sobre a questão da atuação mesmo, né? Você é uma excelente atriz, isso é inegável, e uma excelente roteirista. De onde vem essa, não sei se vou chamar de inspiração, né? Essa força interior que te ajuda a interpretar personagens tão diferentes de você, como foi a Bárbara, né, que você citou, e também a Forasteira Sem Nome, né, de Bacurau. Então, de onde que vem essa naturalidade para você interpretar essas personagens, assim? Você é muito natural na sua atuação. De onde que vem isso? Foi construído? Eu não sei. Eu acho que é uma mistura de muita coisa, né? Eu sempre gostei muito de ler, sempre gostei muito de ver filme. Eu vejo filmes diariamente. Tem dias que eu vejo mais de um. Se eu passo um dia sem ver um filme, eu já começo a ficar nervosa, assim. Eu vou muito ao teatro, eu observo muito o trabalho de outros atores, eu pesquiso, trabalhei com grandes atores com quem eu aprendi muito, trabalhei com diretores com quem eu aprendi muito. É um exercício de presença, assim, é um exercício de se preparar, entender onde você está, do que você está falando, quem é a sua personagem, assim, né? O que ela representa ali naquela história, e ter toda essa segurança para poder estar na frente da câmera, presente, reagindo ao que está acontecendo, né? Reagindo ao outro ator, reagindo à luz, reagindo ao texto, ao cenário, à locação, ao lugar que você está. E fico feliz quando as pessoas falam isso para mim, porque é o tipo de interpretação que eu gosto, né? Quando eu vejo nos outros, assim. E me inspiro em grandes atrizes para aprender sempre, assim. Acho que a gente está sempre descobrindo novos caminhos, assim, novas formas. Para encerrar, queria que você falasse um pouco dos seus projetos futuros. Você falou que está trabalhando para caramba, né? Além dos longas que você dirigiu. O que que você tem para frente, assim? O que que você está fazendo? Tem essa série que eu filmei, que eu imagino que estreie lá pelo meio do ano, que chama Manhãs de Setembro. Vai estrear na Amazon Prime, com a maravilhosa Lineker. A Lineker é a protagonista. Tem Paulo Miklo, Gero Camilo, a Linda Quebrada. Nossa, é um elencão, assim, um roteiro lindo também. Dirigido pelo Luiz Pinheiro e a Dainara Toffoli. Tô super animada, assim, acho que vai ficar muito legal. Tô ansiosa para essa estreia. Karine, eu queria te agradecer imensamente pela sua presença. Não tenho nem palavras, eu sou muito sua fã. Quero agradecer demais por você ter parado um pouquinho para falar com a gente. Obrigada, Karine, de verdade. Muito obrigada. Tchau, tchau. Beijo. Tchau, beijo.